E aí galera, voltamos aí para mais uma aula de geografia do segundo ano, para falar para o professor Jorge sobre a agricultura, sobre a importância dessa agricultura nos dias atuais. E não só nos dias atuais, né? Quando a gente fala em de agricultura, desde o primórdio ela tem a sua importância. E hoje ainda ela tem importância ainda maior, né? Porque ela, a produção da agricultura ela não é somente para a questão alimentar, né? ela também serve muitas das vezes até mesmo para fonte de energia exatamente e aí galerinha esperta como é que estão vocês é isso aí Rogério nós temos aí um assunto vasto um assunto muito interessante um, um, inclusive é um assunto da vivência dos da nossos vivência. queridos alunos isso mesmo não é isso então realmente a ideia é passar informações o suficiente para que eles consigam ver a situação toda de, com uma visão mais ampla, mais ampla e panorâmica do mundo que eles vivem. Isso beleza? mesmo, galera. Então, vamos lá na tela, fica de olho, faça suas anotações sobre a importância da agricultura, beleza? Vamos lá. Aula 50.1 A importância da agricultura no Brasil. Nessa aula, professor Jorge, nós iremos falar sobre. Pois é, Rogério, olha só. Como falamos, nossos queridos alunos, eles estão inseridos neste mundo. E a maioria deles, a grande maioria deles, estão relacionados à agricultura familiar. Também temos alunos que estão relacionados ao agronegócio, à agroecologia e também à agricultura orgânica. Rogério? É muita informação. Sim, claro. E é o seguinte: já falamos, é o mundo em que eles vivem. De repente, muitos desses alunos já estão contextualizados e inseridos Muito dentro bem. desses contextos das coisas que iremos falar. Isso mesmo. Não é isso? Claro. Beleza, então o, vamos lá no quadro. O aluno já sabe todo esse processo de cultivo, né? Porque além da prática da vivência, ele está ele, ele lidando diariamente aí também. Estudando outras disciplinas dentro da mediação, que é NBAZ, que fala muito sobre esses cultivos. Perfeito. Grande abraço para o professor doutor Jefferson. Muito bem. Vamos lá. Habilidades que nós queremos que nossos alunos consigam alcançar com esta aula, Rogério: é analisar fatores que explicam o impacto das novas tecnologias no processo de territorialização da produção. Bem... E a agricultura familiar é aquele tipo de agricultura desenvolvida em pequenas propriedades rurais. Professor Jorge, sem é em pequenas propriedades rurais. Pode ser em pequenas e médias propriedades. Então já marca aí, ó. A palavra-chave quando fala de pequenas propriedades rurais, minifúndio. Puxa uma setinha já coloca aí, ó. Minifúndio. Então, quando eu falo de pequenas propriedades no campo, são áreas de mínimo fundo, certo? Para o aluno lembrar lá no vestibular, no Enem, que podem ser pequenas e médias áreas rurais. Ótimo! Recebe esse nome, pois é realizada por grupos de famílias, agricultores com alguns empregados. Você conhece, Rogério, agricultores que têm empregados? A gente não conhece muito porque a gente está aqui na cidade. Sim, a gente. A gente só vê o produto final né, dessas pessoas que muito bem. muitas vezes vendem para um supermercado. É isso? A colheita dos, dos produtos serve de alimentos para eles e ainda para o consumo de parte da população. Esse consumo por parte da população, que a gente está falando aí, né, é o excedente, né? Ou uma renda, né? Vamos colocar no cultivo. Porque o agricultor familiar, muitas das vezes, a gente falava muito sobre antes do agricultor familiar e relacionava muito a questão do agricultor da agricultura de subsistência, né? Mas a gente tem que diferenciar. Sabe que tem agricultura ainda de subsistência, que aquele determinado cidadão ele planta para o cultivo e aquela sobra ele acaba vendendo nas feiras regionais ali. Mas o agricultor familiar ele já faz uma produção maior e é essa produção maior que acaba chegando aí no nosso mercado nacional. Isso. Sabe o que acontece, Rogério? Tem alguns tipos de, digamos, que contratos entre esse agricultor familiar com o supermercado, isso por mesmo. exemplo. Eles acordam cedo, eles vão lá, colhem, por exemplo, couve. Couve, muito bem. E aí isso. eles fazem uns maços de couve. Tudo lá verdinho, estão ah, bem vivas, né? Porque estão no frio ainda, né? Então no murchou, está tudo vivo ainda ali, muito, muito fresquinha. Aí o que, que ele faz? Eles acordam 5 da manhã, cortam lá, as couves aí faz os maços com as folhinhas e, e, e colocam dentro de um, de, um, de um carrinho, dentro de uma de uma carroceria, que pode até às vezes ser é levado por uma moto, isso por mesmo. uma moto. E aí ele já fez o contrato com o supermercado, e aí ele não entrega, ele não somente entrega no supermercado, como ele entra no supermercado e já coloca lá. Ele, nem o um, um empregado do supermercado não faz isso. Quem faz isso é o próprio agricultor que organiza lá dentro do mercado. E no, nesse caso aí já é algo, vamos colocar certo, é uma atividade econômica daquele grupo familiar. Exatamente. Certo? Então é assim, por isso que a gente tem que lembrar, ah, fala muito do agricultor familiar, só que ele vende subsistência. Não é não. bem assim não. Temos agricultor familiar que já trabalha realmente para vender seus produtos, produz para a venda. É. E, por exemplo, não é só couve, não é só cheiro verde, às vezes são frutas, né? maracujá, tomate, entre outros, entre outros, não é isso, muito bem. Então, ainda tem um detalhe importante. Agora imagine os milhares de agricultores que estão aí, Brasil afora, não só em Rondônia, que estão abastecendo esses supermercados. Muitos, né? Não é isso. Então quer dizer que o agricultor familiar ele também tem uma grande parcela nessa produção agrícola no Brasil. Com certeza. Principalmente para o consumo interno. É, então, nessa escala nacional, falando de escala nacional, eles são aí de extrema importância para, para alimentar o, o Brasil. do Brasil. Isso, exatamente. Certo? Perfeito. Vamos lá. Vamos lá no quadro. Então, né, essa colheita dos produtos serve de alimentos também além deles né para o consumo de parte da população como falamos e aí a agricultura familiar e não familiar a proporção das áreas e dos números de estabelecimentos Rogério olha que interessante então a gente tem aí a proporção dessas áreas áreas setenta por cento da agricultura não familiar ou seja né então Olha só, e 23% das áreas do Brasil é voltada para a agricultura familiar. Então, aquelas áreas de latifúndio, elas são produzidas aí para a produção voltada para exportação. Quando eu falo de área. Agora, estabelecimento, ó, estabelecimento, 70%, 77% dos estabelecimentos rurais do Brasil são da agricultura familiar. E 23% não são da agricultura familiar. Então a gente tem aí, ó numa grande área o que a agricultura não familiar e é quando a gente olha uma pequena área a gente vai ter maior parte dos agricultores familiares Então vamos colocar aqui a seta aqui ó para cá para ter a relação certo então a agricultura familiar do Brasil ocupa só 23% da área territorial do Brasil mas dentro desse 23% dessa área, da área da agricultura familiar, a gente tem aí o quê? 77% de todos os estabelecimentos, vamos colocar, de todos os imóveis rurais do Brasil. São agricultura familiar. Agricultura familiar. É isso? E então, Rogério, isso aqui é uma grande reflexão. Com certeza. Olha só, vou apagar tudo aqui, tá, Rogério? Com licença. Pode apagar. Olha só. Então, olha só, Rogério, que reflexão a gente está levando os nossos alunos, hein? Com certeza. Então, área. Só 23%, Rogério, de todo território cultivável no Brasil é para agricultura familiar. familiar. Não é isso? Isso mesmo. Só 23%. E agora o número de estabelecimento, ou seja, a distribuição da terra para as pessoas... 77% está para eles, da agricultura familiar. Podemos falar assim, muita gente para pouca terra. Exatamente. Certo? É, é porque essa agricultura familiar, ela é num pequeno sítio, ela às vezes é numa chácara, não é isso? Muito bem. Olha só, e a agricultura não familiar, os estabelecimentos são menores. No entanto, a área deles. É muito maior. Muito maior. Muito maior. Então quer dizer que tem muita área, muita terra com menos pessoas que não são da agricultura familiar. E essas áreas são áreas do agronegócio, da pecuária, né? latifúndios aí são essas áreas. Agribusiness. Muito bem. Muito bem. Vamos lá. Ainda que seja uma atividade muito importante para o sustento de diversas famílias que vivem na zona rural, dados apontam que cerca de 70% dos alimentos consumidos no Brasil são frutos da agricultura familiar. Olha só, galera, então oh. gripem isso aí, ó. 70% dos alimentos consumidos no Brasil vêm da agricultura familiar. E aí a gente fala assim, né? Com base na, na informação anterior, vamos lá, possui a menor parcela da Terra, mas produz 70% de todo o alimento que chega aqui no Brasil, que é consumido no Brasil. Certo, professor Jorge? Certo. Essa galeria, então, muitas das vezes está produzindo no pequeno espaço, mas está se virando os 30, que muitas das vezes não tem acesso a crédito, não tem tanta tecnologia, mas está produzindo. E esse alimento aí está chegando na minha e na sua mesa diariamente. Exatamente. Vale salientar, vamos dar aqui outro exemplo, Rogério, uhum. A, aquele agricultor que tem uma roça de macaxeira, de mandioca, tira aquela macaxeira, aí ele faz uma, uma, enge, uma engenhoca. Às vezes ele faz uma engenhoca de um motor girando um gerador que gira um pedaço de chapa metálica que eles furaram com prego. E aquela correia. Entra numa, numa outra engrenagem aqui que fica girando. Aquilo e eles colocam uma caixeira ali para ralar. Isso mesmo. Aí depois eles colocam lá dentro da água, eles secam, né? botam para virar, para amolecer na água. Aí depois tiram e colocam numa imensa prensa. Isso na agricultura familiar. Aí o que, que eles vão fazer? Eles vão secar aquilo e colocar numa imensa bacia. Não é isso? Que é um forno que eles pegam uma espécie de remo. Uma colher grande e ficam fazendo a farinha. E aí é aquela farinha que a gente come, compra lá no supermercado, que compra na feira. Muito bem. É um exemplo. Um exemplo. Uma, de um trabalho familiar. Geralmente é feito em trabalho familiar. Isso aí, isso viu, mesmo. Rogério. Então, é só mais um exemplo aí. É um exemplo amazônico. É isso? A farinha de. Mandioca é feita aqui na nossa Amazônia. O nome da nossa seletiva e Vivências na Amazônia. É isso aí, um exemplo. Exemplo, muito bem. Vamos lá no quadro. Bora! Vale frisar que, nesse processo, técnicas de cultivo e extrativismo que englobam práticas tradicionais e conhecimento popular estão presentes. Então, ó, tem a questão do extrativismo também, aquele... Aquela pessoa que mora em áreas de preservação ambiental, que ele tira a castanha do Pará, que chamamos de castanha do Brasil. Sim. Não é isso, professor Rogério? Com certeza. Então, ele também é um exemplo que também faz parte dessa, dessa, desse, dessa população aí. Beleza? Olha só participação da agricultura familiar em alguns produtos selecionados. A gente tem aí essa informação no Brasil, no, variando aí no ano de 2017, 2018, nesse período. Então, arroz em casca, a gente tem uma produção aí de 11.057, daí no caso são toneladas, né? Produção Isso. total, produção familiar de 1.208, esse daí seria, no caso, a, os estabelecimentos. E a participação da agricultura familiar, 10,9% em cima da produção. Do arroz do Brasil. Ou seja, nem todo o arroz produzido no Brasil é do, do modelo da agricultura familiar. O agronegócio também produz nessas né, grandes indústrias e empresas o arroz do Brasil. Exatamente. Inclusive, já que você falou nisso, Rogério, vale frisar ó, que o agricultor familiar deste arroz. Em casca. Tem só 10%. É, tem, tem uma restante, baixa participação. Não é isso? Então, é. a maioria vem dessas. Do agronegócio. Do agronegócio. Agora, é a gente vai verificar algumas culturas aí que destaque a da agricultura familiar. Olha o feijão, produção total de 2.215. A produção, aqui ó do feijão, todos os tipos, ó, a produção familiar 15,12. E 12, E a participação já aumentou da agricultura familiar 23,1% aí a participação. Da, dos agricultores familiares, quando a gente fala do feijão, de todos os tipos. Vamos verificar a soja. A gente sabe que a soja é um produto do agronegócio. Então, a produção total, 103, é, a gente tem a produção familiar de 9.559, mas a participação da agricultura familiar é só de 9,3. Ou seja, sabemos que a maior parte dessa produção da soja é no modelo mecanizado, porque faz parte do agronegócio agronegócio e também podemos dizer agroexportador. Muito nesse bem. caso, né? Mandioca. Aí, aí não tem como, ah. como a agricultura familiar concorrer desse não, jeito, né? nem, Não tem insumos, né, necessário é. para produção. Mandioca. Olha a galera, a produção que aí a top. gente acabou de dar um exemplo, né? Isso mesmo. 6.559, produção familiar 4.563, 563, mas olha a participação da mandioca no Brasil. 69,6% de toda a produção da mandioca é realizada aí pela agricultura familiar, ou seja, agricultor familiar. Exatamente. Essa mandioca aí, Rogério, ah. faz, a, faz o tucupi, que é usado na culinária, que Muito faz bem. molho de pimenta, que faz o pato no tucupi, que faz o tacacá, que faz a farinha seca, que faz a farinha d'água. Isso, tapioca, né? Isso que faz a tapioca. Muito bem. Que faz a goma. Então, galera, isso são produtos da culinária. Que culinária é essa? A regional. Regional. Não é isso? Então a gente utiliza para o nosso consumo. Não é um produto que podemos dizer que é específico para exportar. Não. Ele é para nosso consumo. Inclusive. Já que estamos falando disso, a gente pode faz, falar um pouco sobre a questão do indígena, que a gente adquiriu esse hábito deles. Isso mesmo. A macaxeira, a mandioca, o tucupi, isso aí vem dos indígenas, da, da indígena. culinária dos indígenas. Isso mesmo. É, então a gente tem isso para a gente. Por isso que a gente não exporta muito. Não é isso? É, é mais para o consumo interno. É, não que a gente não importe, como o professor Jorge uhum. falou, é, exporte esses produtos, né, professor? A gente acaba exportando, mas boa parte desse produto é direcionado para consumo interno. consumo interno. Porque são produtos aí da culinária regional, podemos falar assim, né? De cada parte do Brasil. Perfeito. Vamos lá. Vamos lá. É, aí vamos destacar esse, esses últimos aqui, ó. E eu não vou nem falar a numeração, a gente vai direto na participação da agricultura familiar. Abacaxi, açaí, alface, pimentão e leite de vaca e ovos. Então... Quem lidera essa participação aí, ó, da agricultura, é só da agricultura familiar, ó. Abacaxi, 67%, açaí, 78%, alface, 64%, pimentão, 70,8%, leite, 64%. Então, olha só, a participação é bem alta. Ovos aqui eu t... marquei, mas vou tirar, tá? Deixa eu apagar aqui, professor, porque essa parte aí é no sistema mais intensivo, que são as grandes é que vai produzir o ovos, tá? Até leite aqui, vou colocar, voltar aqui na setinha para a gente poder deixar esses produtos aqui com grande participação, grande participação do agricultor familiar, Muito certo? Bem. Muito bem. Isso aí. Então a gente já deixa bem, fica claro, Rogério, quando a gente faz esses comparativos, o entendimento dessa produção agrícola no Brasil, a gente consegue fazer uma interpretação, uma interpretação que os nossos alunos também conseguiram perceber e de repente Obviamente, pode até saber mais do que a gente. Olha só: soja, 9,3% familiar. Opa, só que. E o restante, não é isso? Uhum. Os outros, quase 90%, é para exportação. Exportação. Não é isso? Uhum. Então, é, é a participação desses produtos que tem uma menor participação da agricultura familiar provavelmente tem caráter para exportação. Isso mesmo. Não é isso? Show de bola. Agricultura familiar colabora para a geração de renda e emprego no campo e ainda melhora o nível de sustentabilidade das atividades no setor agrícola. Sendo assim, a qualidade dos produtos é superior aos outros convencionais. Isso aí. Vamos lá então. Olha Bora. só. Agricultura a gente acabou de falar aqui, ó ele gera emprego, então, Rogério, tem aquele, tem o vizinho, tem um vizinho lá do sítio, ele sabe a técnica de plantar pimentão e colher pimentão, então a produção familiar não é o suficiente só para a família trabalhar, então ele já gerou o um emprego para o vizinho. Que estava ali sem emprego. Isso mesmo. Ou então é, é, um, ou então é uma área rural que já está próxima da cidade e emprega até pessoas da própria cidade. Obviamente, se está próximo da cidade, Rogério, essa aproximação da cidade não é com o centro, né? Já são com as regiões periféricas, geralmente, né? Uhum. Então ele emprega essas pessoas também. Não é isso? Muito bem. Então, galera, olha só a importância da agricultura familiar. Gera emprego, gera renda. E gera o um desenvolvimento regional. Show Beleza? de bola, fechou. Vamos lá, continuando. No Brasil, a agricultura está, a familiar está presente em quase 80% das propriedades rurais. Falamos sobre isso agora, não foi? Rogério? Falamos. Vou colocar verde de novo, tá, Rogério? Aí, 80% das propriedades rurais do Brasil. Foi aquele gráfico que a gente fez. Aproximadamente metade desse percentual está concentrado lá no Nordeste. Isso mesmo. Então, olha só. Galera, vocês, queridos alunos que são do campo, prestem atenção neste gráfico. Rogério, os nossos alunos têm que ler o quê quando vê um gráfico? Ler o, o título. título. Agricultura Familiar está aqui, ó por região. É isso mesmo. Distribuição do número de estabelecimentos por região. Então, os estabelecimentos de agricultura familiar no Brasil está mais presente no Nordeste brasileiro. O maior quantitativo está no Nordeste brasileiro. OK, galera? Então, preste atenção, agricultura familiar no Centro-Oeste. Olha, vai ser o menor, já. Tem alguma explicação para isso? O que, que tu acha? Ó, agricultura do centro-oeste, agricultura familiar, será por que, que vai ser menor no centro-oeste? Porque falamos aí da nova fronteira agrícola do Brasil lá, em aulas anteriores. Agroexportador. Agroexportador. Então a gente tem aí uma presença forte dessa produção para exportação, que é o agronegócio. Exatamente. Então não vai ter grandes quantidades de propriedades rurais nessa isso região centro-oeste do Brasil. Com certeza. É isso? Beleza. Vamos lá, continuando. Mais alguma dúvida aí, Rogério? Tranquilo, tranquilo, Mas Ficou legal, né? Ficou, ficou. Olha só, então poderia até o nosso aluno pensar, né? Porque nós estamos na Amazônia, estamos na região norte do Brasil. Ele poderia, e eu sou do campo. Se aparece uma questão dessa, ele poderia errar. Ele poderia pensar que a Amazônia, por ser do tamanho que é, seria onde tinha maior quantidade de propriedades rurais para agricultura familiar e não é. É o Nordeste. Vamos até grifar de vermelho. É, porque a gente tem que lembrar também da questão da taxa de urbanização né, dos, do, dos estados né, e da região do Brasil. Então, a gente tem uma gr grande concentração ainda no Nordeste de pessoas que vivem nas áreas rurais. Beleza. E depende dessa, desse cultivo. Esse gráfico ficou legal. Já, ficou muito gostei. legal. Então, olha só, nós temos aqui um infográfico que fala sobre a agricultura familiar. E o gráfico está falando sobre esse infográfico sobre a horticultura no Brasil. 60% da produção da horticultura no Brasil vem de onde? Da agricultura familiar. Ela lidera a produção de morango, de alface, batata doce e pimentão. Pernambuco, Ceará e Acre são os estados de maiores áreas ocupadas pela agricultura familiar. Olha só! Aqui no norte, ó, Acre, né? Uhum. Acre. E no Nordeste, Ceará e Pernambuco, esses infográficos são muito, é bem interessante porque às vezes tem nas, nas redações do, do Enem, cai sempre aí algum infográfico, então é muito legal para a interpretação, e são bem claros né? Beleza vamos lá, aqui está hum. falando sobre a questão do, cultura. Da, das áreas ó, que o um módulo fiscal pode variar de 5 a 110 hectares a, a depender, depender do, do município. município, que esse módulo fiscal seria o tamanho da área de produção Beleza. Vamos lá. No entanto, as dificuldades enfrentadas por esses pequenos agricultores e a expansão do agronegócio têm levado a inúmeros problemas de ordem social e econômica. Deixa eu apagar esse azinho aqui, tá? A mecanização é um exemplo disso. É um, é um fator determinante e que tem levado ao êxodo rural de diversas famílias. Ela tem diminuído consideravelmente as taxas de emprego no campo. É aquilo que a gente falou em outras aulas. Muito Rogério. bem. O trator, né? Muito bem. ele não bebe água. É isso aí. Ele, tem, ele não tem músculo, mas tem muita força. Tem muita força. Ele não vai ter problema de coluna. Ele não vai cansar, não é isso? Muito bem. Ele não vai ficar precisando descansar na hora do sol. Nada disso. Não é isso? isso? Além do mais, vai trabalhar no lugar de centenas de pessoas. Não é isso? Isso. Então, a mecanização ela vai ser um fator determinante para este êxodo rural. Beleza? A mecanização, os tratores, outros equipamentos tecnológicos vai tirar emprego de pessoas que trabalham no campo. Beleza? Beleza. Além da mecanização, o agronegócio apresenta um modelo de produção baseada sobretudo no lucro. Olha só, galera, só de a gente tirar esse pequeno, essa pequena oração aqui, a gente vai entender que é capitalismo. capitalismo. Estamos falando do capitalismo. Muito bem. Mecanização. Esse agronegócio que ele é muito, digamos assim, agressivo em relação à atividade econômica, porque ele quer produzir cada vez mais, e tem e reinveste uma parte daquela sua lucratividade em produção. Ele reinveste em produção, ele reinveste em tecnologia, ele reinveste em pes... até em pesquisa. E às vezes, quiçá, até em profissionais altamente qualificados para trabalhar naquela fazenda, e naquela produção. é isso? Assim, o uso de agrotóxicos e a monocultura em grandes propriedades tem sido agravante para os problemas das famílias que residem no campo. Com certeza, galera. Isso aqui ó, é um problema muito. Delicado, é um problema que não tem assim. A, as pessoas pensam que estão no campo, não pode jogar de qualquer forma, não pode. É isso? É, os resíduos desses agrotóxicos podem contaminar água, podem contaminar solo, além das suas embalagens não poderem ser utilizadas para outras finalidades, galera. Ainda tem o um lugar. Adequado para jogar esses resíduos. Isso Beleza? mesmo. Beleza? Então, Muito bem. Vamos lá. O agronegócio, eventualmente denominado por agribusiness, é um termo utilizado para fazer referência, referência ao contexto socioespacial da produção agropecuária, incluindo todos os serviços, técnicas, equipamentos a ela relacionados direta. Ou indiretamente, resumindo, é uma grande fonte de atividade econômica. Muito bem. Que, ou seja, inclusive está relacionada até terceirizações. Muito bem. Porque às vezes a pessoa ouve falar de agronegócio, pensa que está relacionado à produção né? só do grão, da soja, mas vai muito além disso. Né? Então, os adubos que são utilizados, fertilizantes que são utilizados, maquinários agrícolas, industrialização de produtos, as indústrias estão lá no campo, lá do. Representa o que a gente chama de agronegócio. Beleza. E temos aí a produção, né, professor Jorge? Do agronegócio. Que falamos muito aí durante a Revolução Verde, que é a produção geneticamente modificada, conhecida como produtos transgênicos. Perfeito. Que, o que caracteriza esse agronegócio? Ele tem uma produtividade elevada, que coloca entre as mais competitivas do mundo. O setor agropecuário rende os maiores superávites e é responsável por cerca de 25% do PIB brasileiro. Superávit, nós já falamos, não é isso? Quando a balança comercial está favorável, favorável. está positiva, ou seja, tra, está entrando grana no país. Beleza? Constituição de cadeias produtivas formada por agentes econômicos integrados por mecanismo como cooperativismo, associativismo e parcerias. Aí o agronegócio, uma imagem representando toda o que a gente conhece como agronegócio, que envolve aí é, essa produção agrícola, e, a, mecanização, mecanização, grandes extensões de terra, agropecuária, pecuária, né e, e o agronegócio, né, ele é bem aqui do Brasil, né, marcado aí por conta dessa produção de grãos, né, professor? Exatamente. João? Grãos é bem forte aí na, na, marcando o agronegócio brasileiro. Perfeito. Então, a agroecologia a... é atividade responsável. Por... Desculpa, professor liturgia, para você. Tranquilo, tá pode... tranquilo, pode, pode seguir. Beleza, vamos lá. A agroecologia é a atividade responsável por pensar e executar a agricultura atrelada. Olha só, professor. Ecologia. Ecologia. Então já é uma nova abordagem, não é isso? Isso mesmo. Então, é como a gente tem que pensar o agronegócio. Dessa forma, a sua prática, a agroecologia, busca respeitar as diferentes formas de vida e não utilizar materiais agrotóxicos e componentes químicos que podem prejudicar a saúde, Rogério. Então, ele, essa agroecologia, ela tem essa forma de pensar. Diferente, ela olha para o campo de uma forma diferente. As pessoas que têm esse nível de consciência, né, isso pensam dessa forma e querem ter um, gerar, querem gerar um impacto menor neste meio ambiente. Isso mesmo. Então é um modelo produtivo que está muito associado à questão da sustentabilidade do planeta, né? Beleza. Ela preserva o meio ambiente porque não utiliza agrotóxicos, insumos e produtos que matam os organismos vivos do solo e que contaminam também a água, prejudicando também seres vivos que compõem o ecossistema. Pelo contrário, aprende com a própria natureza seus segredos de como sobreviver, mesmo em condições cada vez menos favoráveis. No Brasil, surgiu em meados dos anos 90 e visa a produção de alimentos mais saudáveis e naturais. É mais recente, né? Então a agroecologia, galera, está ligada a uma filosofia de respeito, não apenas ao meio ambiente, mas também aí com os seres humanos. Então, falar de agro agroecologia, tem que destacar duas palavras-chave: meio ambiente e seres humanos. O seres humanos principalmente aí que visa essa produção de forma mais natural sem o uso aí do agrotóxico, como a gente viu anteriormente. Tem como premissa pensar no coletivo e não apenas no individual. Prioriza o que atividade familiar e não agricultura intensiva. Que essa agricultura intensiva seria essa mais moderna, utilizando aí modelos, é, vamos colocar materiais do do de agrotóxico, técnicas mais modernas que acabam agredindo mais o campo, enfim. Dentro das práticas destaca-se a sucessão de culturas entre plantas de cobertura do solo e hortaliças. Então vai trabalhar com a policultura, né? Agroecologia, olha só. E eles, olha a dinâmica. Eles aproveitam um pequeno espaço e conseguem cultivar vários produtos dentro desse espaço. Por exemplo, a gente vê aqui a produção da banana, mas entre a banana a gente consegue ver o que alface, né? Isso. O couve. couve, né? Então assim. Uma diversificação, aproveitando a própria dinâmica do espaço natural para cultivar. Pode verificar que a gente vê palha aqui embaixo, que é, o, vamos colocar, componentes orgânicos natural da própria floresta. Exatamente, vai virar húmus. Muito que bem. E depois será para esse solo se tornar fértil. Isso mesmo. Cinco vantagens aí, professor. Primeiro, a produção é sustentável. Segundo, um trabalho justo. Preservação do meio ambiente, evita o uso de agrotóxicos e agroquímicos e não utiliza transgênicos. Pronto, olha só. Beleza. Top de linha. Vantagens aí da agroecologia. Muito bem. Mais alguma? Tranquilo, professor. Tranquilo? Temos aí um, um outro infográfico que fala sobre agro, agroecologia Sim. em números. Número de feiras de produtos orgânicos no Brasil por região. Total, Brasil. 741. Então, na, na região norte, 34. Na região nordeste, 154. Na região sudeste, 307. E na região centro-oeste, 64. Na região sul, 182. Então, olha só, vamos analisar: quando a gente analisa, né, professor Jorge, que produtos orgânicos maior parte deles são produzidos onde? Nessas feiras, número de feiras, são vendidos na região sudeste. E aí eu penso o seguinte, será que lá é por acaso? Olha só, são produtos que muitas das vezes o, o valor dele não é tão baixo, porque é produzido o que demora mais, a questão do plantio. Então, essa questão do desenvolvimento maior da região sudeste, essa exigência acaba contribuindo aí para maior produção nessa área olha só estabelecimento declaram não utilizar agrotóxicos nesse processo do plantio da agroecologia 3,2 milhões ou seja 64% estabelecendo que declaram fazer que declaram fazer a agricultura orgânica né 68 mil então dessas feiras aí dos estabelecimentos 68 mil dizem que fazem todo, a toda a produção do modelo orgânico Agricultura orgânica é o termo. Agricultura foi desenvol... A agricultura orgânica foi desenvolvida pelo inglês Sir Albert Howard entre os anos de 25 e 30. No entanto, essa modalidade da agricultura ganhou força somente a partir da década de 60. Utiliza técnicas de baixo impacto ambiental com foco na, olha a outra palavra aí, Rogério, bonita. Na sustentabilidade. Sustentabilidade e na conservação. Olha que coisa linda que a gente gosta. Dos recursos naturais. Conservação dos recursos naturais. Muito bem. Sua prática baseia-se no uso de esterco de animais, rotação de culturas, adubação verde, controle biológico de pragas e doenças. Utilização de energias renováveis e eliminação do uso de organismos geneticamente modificados em qualquer etapa do processo produtivo. Ela é um segmento agrícola que tem por objetivo a sustentabilidade econômica e ambiental. Isso mesmo. Beleza, então realmente veio para ficar. É um pouco mais cara, no entanto, para você ter uma coisa mais saudável hoje sem ter agrotóxico, tem que pagar um pouquinho mais caro, né, gente? Isso mesmo. Esse modelo de produção tem se fortalecido a cada ano, já que os benefícios proporcionados têm atraído vários consumidores, tanto dos países desenvolvidos quanto as nações subdesenvolvidas. No entanto... Os produtos desse modelo agrícola são mais caros. E algumas frutas, verduras e legumes apresentam menor volume. Portanto, os produtos orgânicos ainda não são acessíveis à maioria da população. Isso mesmo. Mais caro, né? Mais caro. Então, no Brasil, a agricultura orgânica é desenvolvida em cerca de 15 mil propriedades certificadas. Em que quase, em que 70% delas pertencem a agricultores familiares. Sudeste é a região com maior área produtiva. A gente viu há pouco na agroecologia, né? E a gente só consegue confirmar. 22,5% dos municípios brasileiros já têm produção orgânica. A gente vê que em Rondônia também que já tem, né? E na região norte em várias outras áreas. Exatamente, ó. inclusive estabelecimentos maior que 100. Isso a mesmo. região aqui, ó, de Porto Velho, Guajará, passando ali por Ariquemes, Candeias, fechou. É isso? Muito bem. Vamos lá, continuando. Mais alguma tranquilo? Tranquilo. Dados do Censo Agropecuário do IBGE mostram que de 2006 a 2017 o número de estabelecimentos agropecuário com a certificação de produção orgânica cresceu mais de mil no Brasil. Saltando de 5.106 para 68.716. Os principais alimentos orgânicos produzidos são representados pela soja, que ganha com 31%, seguida de hortaliças, 27%, e o café. A maior área plantada é com frutas, 26%, depois a cana e depois o palmito, Rogério. Palmito. Muito bem. Então, olha só, a gente estava falando da, da couve, aquela ideia Aham. lá que eu falei, né? Então, são hortaliças. E aí, nós temos a certificação é, de produtos orgânicos. Geralmente, os produtos orgânicos, o mercado, ele vem com esse selo, ó: Produto Orgânico do Brasil foi certificado e auditado. E aí, esse selo marca, identifica que realmente aquele produto é um produto orgânico. Beleza? Então a gente fecha a nossa parte na aula sobre vários tipos de cultivos da agricultura, principalmente familiar, orgânica, agroecológica e já já a gente volta, certo, professor Jorge, para fazer aquele momento top de linha, que é o momento da revisão. Fechou? É isso aí. Tchau. Tchau.